guys. See you next time. Peace. You know this was gonna happen. I left my parents, my brothers, and my sister behind. To start a new life with my wife in Brazil. Esse era o meu canal em inglês. Na época ele tinha 5 mil inscritos quando eu voltei pro Brasil há 2 anos atrás. E nem passava pela minha cabeça criar um canal brasileiro. Fala galera, aqui é o Fred Vasquez. E chegou galera, a plaquinha de 100 mil. E eu vou abrir pra vocês aqui mano no canal. O nosso trabalho foi recompensado e eu tô muito feliz. Agora é hora de abrir. Tem o negocinho do YouTube, né? Vamos levantar. Cara, caixinha massa, eu vou guardar pra mim de lembrança. E aqui é uma carta do YouTube, né, galera, falando: você fez uma coisa incrível, você atingiu 100 mil inscritos. Daqui é o reconhecimento que eles mandaram, tá tudo em inglês, não sei se vocês vão conseguir ver. Mas é uma carta do YouTube falando que, parabenizando, né, por você ter atingido essa marca. E no final eles falam, né, 1 milhão de inscritos pode parecer longe agora, mas você tá mais perto do que você pensa. Estamos torcendo por você. Parabéns, presidente do YouTube. Galera, 1 milhão é possível você ter um canal de FIFA. O Mu provou isso pra nós. Agora é hora de ver mesmo, mano, a plaquinha. Tirando aqui um acolchoadinho. Ó, olha só, galera. A nossa placa é de 100 mil inscritos. Mano, quando eu saí dos Estados Unidos em 2014, eu deixei pra trás os meus pais, os meus irmãos, Maria da minha família e vim aqui pro Brasil. Foi difícil, batalhado, sofrido, mas eu tô muito feliz por causa dessa conquista, mano. Eu acredito que isso não foi por acaso. Se eu não tivesse voltado, eu não ia ter meu canal brasileiro e não estaria com isso daqui nas minhas mãos hoje. Eu nunca imaginava que ia conseguir isso daqui não, mano, tá ligado? Trabalhando muito, vários vídeos, criatividade, pensando uma coisa legal pra vocês e chegamos a essa marca. O meu plano, como eu falei pra vocês, era ter 100 mil inscritos quando os meus pais estivessem aqui. Mas calculando, eu achava que ia ser impossível, mano. No mês que meus pais vieram me visitar, e eles moram lá nos Estados Unidos, a gente ganhou 30 mil inscritos. Atingimos essa marca com eles aqui, foi um momento inesquecível. Eu pude comemorar com os meus pais, pude comemorar com a família da minha esposa, pude comemorar com a minha esposa, que é uma das maiores pessoas que estão por trás aqui, galera do canal, apoiando, dando ideia. E obviamente, se não fosse pelos outros youtubers brasileiros, cara, não teríamos essa placa. Aí, galera, 100 mil inscritos, Fred Vasquez BR. Tudo isso foi possível graças ao seu apoio monstruoso. Pra você que cria conteúdos, mano, não desista, cara. Eu tive 2 canais antes desse, que agora tem mais 150 mil inscritos. O primeiro foi o meu canal em inglês, como eu falei pra vocês no começo do vídeo. Hoje eu não faço mais vídeo nele, e ele tem 23 mil inscritos. O outro brasileiro que eu tentei criar, ele parou acho que com 90 inscritos, alguma coisa assim. Aí eu parei um pouco e pensei, mano, o que que deu certo e o que que deu errado? Vamos tentar trilhar um caminho diferente. E é isso que eu fiz, e graças a vocês, mano, estamos aqui com essa marca maravilhosa e grandiosa pro canal. Ela chegou, muito feliz. Eu tenho que agradecer, mano, eu tenho que agradecer todos que estão aqui. Agradeço principalmente aos meus pais, que sempre me apoiaram, sempre acreditaram, nunca duvidaram. Minha esposa também, quando tinha meu canal em inglês, quando eu fazia vídeo e pegava só 20 views, 30 views, 100 views, minha esposa, eu falava pra minha esposa, vou desistir. Ela, não desiste, continua, faz o que você gosta, faz como um hobby. E é isso que eu fiz, como um hobby, e agora tá rendendo frutos. Sem palavras, mano. Isso aqui não simboliza pra mim o máximo de tudo. Eu quero mais e eu vou continuar trabalhando pra merecer o seu reconhecimento, pra merecer as suas views, seus likes, seu feedback, seus comentários, o seu apoio, tudo, mano. E como eu falo pra vocês, mano, só estamos aquecendo. Cara, não é à toa que o logo da minha camisa é Lute pelos seus sonhos. Não importa se você é um estudante, tá querendo passar num cursinho, você é um trabalhador, tá procurando um trabalho. Não importa, mano. Faz o que você ama, mano. E lute, mano, lute mesmo, batalhe por ele a cada dia, mano, que no final, mano, eu te garanto, velho, vai dar certo. Se não der certo, é porque alguma coisa você para e pensa, mano. Pra mim, o meu sonho, ele não funcionou 2 vezes. A terceira, ele engrenou e eu agradeço vocês por tudo, cara. Valeu mesmo, sem palavras, continue lutando. Vai ter o segundo vídeo ainda hoje, é nóis, mano. Rumo a, não sei, mano, o que der e vier, tamo junto. Tchau.